Estamos aqui, mais um pedalzinho no meio da lama assaiada aqui de barro. Olha o Jairão aqui. Hoje nós achamos essas brincadeiras. Acho. Aqui Hoje, ninguém vamos não lá. pode desistir não. Cheio de trilha aqui. Hoje vamos a pé. Deixamos as bicicletas ali amarradas na entrada do Cataratas aqui. Vamos lá. Chegamos aqui na cachoeira. Enfim, achamos elas. Só o acesso que é difícil para chegar nela aqui, mas valeu a pena aqui. Bem alta, que deve dar uns 30 metros de queda aqui.